Olá pessoal, Eu tô de volta. Tem matéria nova para vocês. Lembram aquele projeto da Câmara da Escola Sem Partido? Que o pessoal aí da esquerda, pessoal e enfim, PT e VAP, estavam fazendo fuzoê, não deixavam ler o relatório para poder dar início aos trabalhos e tal, e passou aí algumas. Sessões, né? Acho que umas, três, umas quatro ou cinco sessões sem conseguir avançar. Pois é, gente. Tem uma notícia boa pra gente aqui. Bom, esse é o canal Brasil Notícias. Eu sou o Rio Lefago, onde Se inscreve no canal, deixa o seu joia, deixa o seu like maroto aí. Compartilha aí a matéria. Uh, se inscreve, já disse. Então comenta, faz parte aí do canal. Bom, pessoal, vamos à matéria aqui para nós andarmos rápidos, né? É... Título: tô aqui no wall, Vamos lá. Uh, projeto do Escola Sem Partido avança e deve ser votado na quinta. Notícias UOL: Educação. Bom, vamos à matéria. Vamos lá. Após uma série de adiamentos e embate entre os parlamentares, o projeto de lei Escola Sem Partido deve ser votado na comissão especial criada na Câmara dos Deputados na próxima quinta-feira, 29. Oh, o negócio vai andar. O parecer do relator, deputado Flavinho, PSC, foi lido pela primeira vez na comissão especial, na tarde desta quinta-feira, 22. A leitura do parecer era o último passo antes do projeto estar apto para a votação. Quer dizer, só faltava isso. Aí passou cinco sessões ou foi quatro, o pessoal da esquerda aí, né, comendo o juiz e não deixando, arrumando confusão, quer dizer, enfim. Depois eles falam que querem que o Brasil ande, né? Deputados da oposição, no entanto, apresentaram um pedido de vista vista conjunto que estabelece um intervalo de duas sessões das sessões do plenário antes da próxima reunião de comissão. Para vocês entenderem, é, esse processo aqui, isso aqui poderia ser resolvido terça-feira. Mas como eles não gostam de que nada andem, aí eles entraram lá com essa petição de vista, atrasando, adiando. Quer dizer, ó, cinco sessões foram interrompidas por eles. E eles não tiveram tempo de analisar nessas cinco sessões. Aí o negócio passa agora. Aí agora eles põem, entram com um projeto de vista. para quê? Para empurrar mais ainda. Depois eles falam em, em acelerar o processo das coisas e que as coisas andam. Só na cabeça deles, né? Que às vezes não, não ajudam. Mas vamos lá. Bom, as sessões do Senado têm acontecido na terça e na quarta-feira. Então, nós poderemos talvez marcar a sessão para a quinta-feira, anunciou o deputado Marcos Rogério, presidente da comissão. O tema voltou à pauta do colegiado há cerca de três semanas, no dia 30 de outubro. Desde então. Devido à movimentação de deputados da oposição, pelo menos cinco sessões foram adiadas, sem sequer acontecer a leitura do relatório. Meu, fala sério. Como é que tem gente que ainda vota nessas, nesses caras? A gente tem que, saber acelerar o... o a, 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 em vez de votar em pessoas que aceleram, que a, a, buscam a, a fazer o andar... Tem andamento das coisas não. Bom gente, deixa eu ler aqui mais embaixo. Aqui tem um negocinho. Deixa eu ver aqui. Cadê, cadê? Propaganda, propaganda, propaganda não. Como o texto tramita em uma comissão especial, ele será encaminhado diretamente ao Senado, se for aprovado neste colegiado. A reunião de hoje durou cerca de cinco horas. Só para ler o negócio. Como estratégia para travar o andamento do projeto, deputados de oposição repetiram a mesma tática adotadas nas últimas sessão, sessões e apresentaram uma série de questões de ordem ao deputado Marcos Rogério, presidente da comissão. A proposta do Escola Sem Partido é uma das principais bandeiras de aliados do presidente eleito. Jair Bolsonaro, PSL, e tem provocado embates intensos entre deputados favoráveis e contra o projeto. Em alguns desses momentos, deputados da oposição acusaram o presidente da comissão de caçar a palavra deles. Rogério negou e afirmou que os parlamentares da oposição queriam protelar. Sabe o que eles fazem, né? Eles, eles não querem que o projeto ande. Aí eles ficam pela pelada de pela pela frescura! Aí move, remoe, fala, refala, passa, lê, relê. O projeto não anda desnecessariamente. Vocês veem? Nós passamos 13 anos. O é por isso que o Brasil não foi para frente, tá aí? Ó, a gente tá vendo aí agora um projeto que poderia ter sido é, é, ter sido aprovado há cinco sessões atrás ou há quatro sessões passadas, vai levar em torno aí de oito sessões para ser aprovada. Isso dá em torno aí de duas... porque O um negócio que era para ser aprovado dia 30 de outubro, que por dia 30 de outubro, foi, passou lá. Nós estamos no dia quanto? 22 de novembro. Gente, quase um mês para uma coisa que poderia ser resolvida em duas sessões. Dentro de uma semana. E aí é aí que a esquerda vem e depois diz, não, que nós buscamos fazer um programa uh, acelerar o Brasil para frente, que nós buscamos uh, que as coisas tenham andamento, andem rápido, façam, né, opa. Ai não. É, é, é essa esquerda que, que, que a gente é, que, você, que a gente quer no Brasil? Não, gente, a gente quer um a gente quer um congresso que as coisas andem, sabe? Que não precisa fazer três 4, cinco sessões para uma coisa que pode ser resolvida em uma ou duas. E sem contar que cada sessão dessa custa uma fortuna. Mas eles não estão nem aí, sabe por quê? Porque sai do meu bolso, sai do teu bolso. Né? O, o bacana, gente, é quem votou nessas pessoas gravar o nome delas pra tá, na próxima eleição não votarem nelas de novo. A bateria descarregou. Peraí, peraí, aí, peraí. Aí. Aqui é ao vivo, aqui é assim. Aqui o negócio é improvisado. Convém ligar o PC, já tá ligado na tomada. Pronto. Então quer dizer. O que, que a gente está ganhando com isso? Um retrocesso. Eles falam: não, porque o Brasil está tá regredindo agora. O Brasil vem regredindo com eles há muito tempo. E eles vão fazer de tudo para que o governo do Bolsonaro seja um, um governo lento. Como? Com essas ações idiotas. Pedindo vista sem necessidade, é pela ordem sem fim. É reclamando que não tem direito de fala, porque não sei o quê. Papapá, quando não precisava disso. Se eles querem se eleger nas próximas eleições, eu acho bom eles mudarem as atitudes deles. Porque, do jeito que vão, o partido do PT vai acabar se extinguindo. O pessoal e outros aí vão acabar se extinguindo. O Brasil quer ir para frente, gente. O Brasil não quer voltar para trás. Não. A gente está cansado de entrar uma coisa em pauta hoje e rodar 3, 4, 5 meses, quando poderia rodar 15 dias só. Bom, chega de falar. Um abraço para vocês, está a matéria aí. Fiquem com Deus. A gente volta a qualquer momento com mais matérias.